Olha, o Felipe tá dando um vídeo de DeckSec no Watch Dogs 2 com uma pistola nova! Uhul, pistola para noobs! Episódio 3! Eu tenho uma pistola para noobs, mamãe. É? É, muito bonito, olha. Feia pra caramba. Vou botar uma pintura aqui. Não, mentira que eu tô pobre! Eu tenho só... Nossa, 10 mil só! Ó, pistola para noobs. Já? Ó, meu carrinho, que bonito. Por que sai roxo, hein? Não sei. Não, eu quero fazer uma coisa. Vou trocar de roupa porque não dá. Não dá. Não tem nada de estiloso nisso. Olha isso. Olha, não. Olha isso. Meu Deus do céu, não olha. Bagulho feio. Olha a calça dele tudo rasgado, ó. Tênis da Marvel. Operation. Bom ter mais um irmão por aqui. É bom tá aqui, cara. Vocês são todos... Pulei. Vou pular tudo porque eu quero começar logo. Bem maneiro. Hã? O lugar todo é muito maneiro. A gente rastreava feeds de notícia aqui. Agora é nosso mural de seguidores. Ele sabe se estamos em alta? Não. Ele se baseia em valores brutos. Quantas pessoas baixaram nosso app e nosso poder de processamento, esse tipo de coisa. Show! E por falar nisso, a gente está baixando o app do DeadSec no seu celular enquanto conversamos. Quando terminar, você abre, clica na operação sugerida e vai pro parque para testar. Pode deixar. Mais uma coisa. Deixei um lembrete no seu telefone pra você lembrar do objetivo. Obter poder de processamento suficiente pra acabar com a Blume. Ô, daqui vai encher. Vocês acham que não vai encher? Vai encher sim. Saindo. Tem uma pistola para noobs. Pistola para noobs. Porque era de graça. Então é para noobs. Eu não sou noob. Eu fechei o que eu vi, droga. Eu fechei o Breaking News. Dá um tiro para cima. Essa parte do começo é bem legal. Sabe por quê? Porque é legal. Não interessa por quê. Você vai pegar fogo. Ó, obrigado pelo dinheiro aí. Ah, vai pro lado. Ó, cara, você vai ser obediente. Vai pro outro lado. Ah, não tenho mais. O app já baixou e eu tô no parque. Qual é o teste? Faz o perfil do que tá aí perto, pessoas, dispositivos. Vê o que dá pra captar. Assim vamos encontrar nossa próxima operação. E ao fazer coisas que são importantes pras pessoas, despertamos o interesse pelo DeadSec. Quanto mais seguidores baixarem o app, mais dados a gente pega. É o ciclo da vida. Ah, e vê se encontra alguns componentes pra ajudar na nossa pesquisa. Negociante hipster. O web é nossa ferramenta de mineração de dados. Uma coleta sofisticada de informações. Ok, deixa comigo. Mas e agora? É com você, cara. Você é livre pra fazer o que quiser. A gente posta operações no app do DeadSec e completá-las rende seguidores. Seguidores são ouro. Seguidores significa computadores, que aumentam nosso poder de processamento e permitem fazer operações maiores. Ô mãe, fazendo parkour esperando os caras acabar de falar. Fala muito, se você dá mãe. Aí, então qual é o lance com o Bobo Dex? Tu sabe que o Bobo tá gravando um disco novo, né? É, tô sabendo. Você não vai poder ouvir. O filho da puta do Jim Carcani botou milhões na mesa pra ficar com o disco pra ele. O que um CEO farmacêutico quer com CD de rap? O cara tem uma coleção enorme do Bobo e provavelmente quer pendurar aquela merda como um troféu.
Ele tá esfregando o dinheiro dele na nossa cara. Sabe se o Bobo fechou o negócio? Ele não anunciou nada ainda, mas vai aceitar. Não, ele não tá conversando com a Visa, 15%, então não tá muito baixo. Vai que sim. Já ouviram falar de Gene Carcani, né? É um monte de merda que tava na TV rindo sobre como ele aumentou o preço do remédio pra... leucemia. O cara mais odiado da América? Por que pergunta? O cara é um grande fã de Bobo Dex. Deve ter lido que Bobo tá na cidade gravando músicas novas, porque tá oferecendo milhões pra ficar com o álbum. Que idiota. Bobo nunca vai fazer isso. O verdadeiro não. Então vamos fazer isso por ele. Eu vou visitar o Bobo e ver se consigo pegar umas músicas novas como prova de que estamos aí. Como contatamos o Carcani? Preciso que verifiquem entrevistas, podcasts, o que for. Encontrem algumas falas que a gente possa usar. Vamos fazer um soundboard. Uau, adorei! Eu acho que eu atirei. 9-1-1, diga sua emergência.